Olá pessoal, tudo bom? Nesse vídeo aqui eu vou fazer um unboxing do teclado da Motospeed. O modelo é CK104 Switch vermelho. Eu comprei no Wish, que também é o site estilo AliExpress, onde os vendedores divulgam os produtos e vendem. E o método de envio foi o Post NL. O produto foi enviado para o Brasil dia 8 de agosto. E hoje, dia 5 de setembro, o produto chegou no final dessa tarde. Então, desculpa. Então eu posso dizer que foi uma entrega bem rápida, né? Porque eu já comprei na Gearbest, a Post NL, e demorou quase 2 meses um fone que eu comprei. Eu vou deixar o código de rastreio na descrição do vídeo, se vocês quiserem ver. Então, ó, o produto veio assim, com durex aqui. Não sei se o povo da fiscalização de Curitiba abriu, mas eu não fui tributado. Tá, ó, a caixa não tá amassada praticamente, posso dizer que não tá amassada, ó. Cuidaram bem da embalagem do produto, ó. Caixa bem bonita, né, e bem grande assim, ó o tamanho. Aqui tem a descrição, né, eu acho que não nos interessa. Lembrando que, para quem não sabe, esse teclado é RGB. Ele não tem programa para você configurar as cores no computador. Você tem que fazer isso pelo teclado mesmo. O que tem programa para você configurar, para configurar cor, macro, essas coisas, é o CK108, tá? Ele é um pouquinho mais caro, mas dependendo da necessidade eu acho que vale a pena. E o CK108, ele tem a versão de switch blue e preto, azul e preto. E no CK104 tem a versão de switch vermelho e azul. Aqui, ó. Deixa eu tentar focar aqui. Ó, esse é o cinza Red Switch. Então vamos abrir aqui. Abrir com cuidado essa beleza, né? Tá. Não veio, infelizmente, nenhum brinde. Só o manual de instruções. É bem importante ler, né? Porque como que a gente vai mudar as cores, essas coisas. É bom sempre ler antes de usar o teclado. Isso aqui também é amassado, não sei o que é. Não tá em inglês, tá em outra língua. E aqui tá a maravilha do teclado. Ó, bem protegido, né? Vamos tirar aqui com cuidado. Tá dentro aqui dessa... não sei o nome disso. O negócio é bem fofo de pegar. Tá. Ah, vem o brinde sim, ó. Aqui no fundo da caixa, agora que eu vi. Não sei se isso já vem com o teclado, porém veio isso daqui. É keycap, se eu não me engano, pra você pegar a tecla. Tá? Se eu não me engano o nome é esse. Se não for, me desculpe. Peço perdão. A memória do dispositivo que eu tava gravando o vídeo acabou. Aí eu tive que colocar o vídeo no computador. E agora eu retomei a gravação. Agora eu vou mostrar o teclado pra vocês. Vou tirar aqui da caixa. Só um momento. Ó. O cabo USB dele. Tá vendo? Vem com essa proteção aqui. E não tem como tirar. Alguns teclados tem um conectorzinho aqui. Então esse teclado é cinza. Ó. Tá? Debaixo dele é assim. Aqui fala a amperagem dele, que é de 500 mAh e de 5 volts. E aqui tem o negócio para você aumentar, não sei o nome disso. E aqui
uma borrachinha para não ficar deslizando. Aqui. Ó. Vamos ajustar aqui. Tá. Eu vou mostrar o switch dele para vocês. Tirar a tecla aqui. Coloca o keycap. Espera sentir uma firmeza ou um clique. Você pega aqui, ó, só para apoiar mesmo e puxa com cuidado. Ó, a tecla é branca aqui, na parte de baixo, e temos o switch vermelho. Vou mostrar o som da digitação para vocês. Depois eu vou mostrar ele ligado no computador. Comparado ao azul, o barulho é muito menor, né? De novo. Não faz muito barulho, né? Comparado ao azul. Agora vamos mostrar ele no computador, a parte mais legal. Os efeitos de iluminação, entre outros. Os atalhos, como que usa o FN para aumentar o brilho, diminuir o brilho, os perfis, etc. Pessoal, eu mostrarei agora os efeitos de iluminação do teclado. Eu recomendo você ler o manual, tanto que tem uma parte que é em português de Portugal, então não haverá problemas. Eu recomendo bastante você ler para saber como manusear o teclado, os efeitos, etc. Conectei o teclado no USB do computador, deu esse efeito e foi para o primeiro efeito de iluminação. Esse efeito aqui, a cor ela fica constante, só vai ficar no branco. E ao digitar não vai ter nenhum efeito, ó. Nenhum. Agora eu quero alterar a cor. Eu vou apertar o FN. Peraí, desculpa. Eu quero diminuir o brilho. Vou apertar o FN, setinha para baixo. Ó, ficou fraco. Vou aumentar. Agora eu quero alterar a cor. FN, Del. Vermelho, amarelo, verde, azul ciano, azul, branco. Para o próximo efeito de iluminação, vamos apertar FN, Insert. Sempre que eu quiser alterar o efeito de iluminação, você vai apertar o FN e o Insert. FN primeiro, depois o Insert e solta. Temos esse efeito que é respiração. Aumentei a velocidade da respiração. Para a direita. Para a esquerda, desculpa, eu vou diminuir a velocidade da respiração. FN para a direita, aumento a velocidade da respiração. Eu também posso alterar as cores desse efeito. FN Del. Aí você escolhe a cor que mais lhe agradar. Vamos para o próximo efeito, FN Insert. Esse daqui, você terá 5 perfis de teclas que ficarão acesas. Esses 5 perfis é para alguns jogos, que eu vou mostrar para vocês. Vou tentar focar. Primeiro é de FPS, segundo é de CF, não sei o que é isso. Terceiro é de COD, 4 é de LoL e 5 é Race, não sei, o Race de corrida. Então eu vou mostrar esses efeitos aqui para vocês. FN1, FN2, FN3, FN4. Você também pode personalizar as cores que você quer que fique acesa. Eu vou mostrar como que você faz isso. Estando nesse perfil, você vai apertar a tecla FN e HM, que é de Home. Aí você vai ver que as luzes indicadoras estão piscando. Tá falando, ó, que cor você quer que fique acesa? Quero X, tá. X ficou na amarela, mas eu quero mudar a cor. Aperta no X de novo. Verde, azul ciano, azul, branco. Aí você personaliza na cor que você quiser.
Tô fazendo aqui aleatoriamente. Aí feito essa personalização, feito, não sei o certo, você vai apertar FN e Home de novo. Aí você vai ver que o seu perfil foi salvo. Aí você curte aí. Agora o próximo efeito. Fica alternando entre as cores. Você pode também diminuir a alternância. Você vai apertar FN e para esquerda, para diminuir a velocidade da alternância. Ó. Agora eu quero aumentar a velocidade. FN para direita. Ó, tudo isso está no manual, tá, pessoal? Eu recomendo vocês lerem. Um efeito bem interessante. Agora o próximo efeito. Esse daqui, ao digitar, a tecla digitada fica acesa por um instante e depois apaga. Legal, né? Próximo efeito. Esse daqui é as cores, não sei dizer. A cor, ela fica vindo pra cá, ó, pra direita. Se você ver, tem uma espécie de sombra que vai pra direita. Eu posso diminuir a velocidade que essa sombra vai pra direita. Eu posso também alterar a cor. FN Del. O teclado, ele é bem forte a iluminação. Ó, aumentar a velocidade. Show, né? Bem bonito. Alterar o efeito. Esse daqui as cores vai e volta, vai e volta. Fica nesse loop infinito. Esse daqui parece que é mais legal para quando você não estiver usando o computador. Ó, devagar. Rápido. Próximo efeito. Esse é o arco-íris. Ao digitar, vai vir um raio de luz para a direita e para a esquerda. Bem interessante esse. Você pode diminuir a velocidade que esses raios de luz vão. FN para esquerda, vou diminuir a velocidade. Ó. Bem bonito, né? FN para esquerda, você vai diminuir a velocidade. FN para direita, você vai aumentar. Deixa eu colocar no máximo aqui. Agora eu vou clicar. Ó, bem mais rápido, né? Ó. Vamos diminuir de novo. Viram a diferença, né? Próximo efeito. Isso aqui é um círculo, né? O raio, ele fica apagado, no caso. A tecla que você digita fica apagada e as que tá em volta fica acesa. Eu posso alterar a cor também, FN Del. Tá? Próximo efeito. Ele fica assim. Não sei o nome desse efeito, mas as cores ficam indo pra direita, várias cores. Eu posso aumentar a velocidade, tanto como diminuir. Parece até que ficou pausado. Aí, ó. Isso é legal. E voltamos para o efeito inicial. Então, pessoal, esse foi o review do teclado CK104 Head Switch. Recomendo demais esse teclado, é muito bonito. Tem um ótimo custo-benefício para você que está procurando um teclado mecânico RGB. Pode comprar que você não vai se arrepender. Você pode comprar tanto na Wish quanto no AliExpress ou na Gearbest. Compra no lugar que você achar melhor. Não. Compra no lugar que pesquisa o lugar que você vai comprar antes, tá? Para você não correr riscos, porque correr risco não é uma coisa muito legal. E o teclado CK108, que é o switch azul, ele tá para chegar. Eu vou fazer o review e o unboxing dele também. Espero que vocês assistam. Se vocês tiverem alguma dúvida do produto, da entrega, da loja, do que seja, pode deixar no comentário que eu vou responder vocês, tá?
por favor, dê um like no vídeo se você ter gostado, vai me ajudar bastante. E se possível, se inscreva no canal. Eu planejo fazer mais um unboxing reviews, tá? Agora não vai dar porque tô meio sem dinheiro, mas assim que eu conseguir mais dinheiro eu vou comprar um teclado novo da Motospeed. Então, pode comprar o teclado se você tiver dúvida. Espero que eu tenha tirado. O som da tecla. Você pode procurar no YouTube aí, tem bastante vídeo e você vai ver que o pessoal fala muito bem desse teclado. Não sei se é dessa versão, o pessoal fala que toma choque, mas eu tô com o pé no chão, ó. Tô colocando aqui a mão na lateral, um parafuso que tem aqui, não levei choque não. Não sei se é nessa versão, mas tem um boato aí, não sei se é verdade. Tá, pessoal? Então é só isso, forte abraço e espero vocês no próximo vídeo.